30 anos da minha vida. 30 anos que me trazem grandes recordações. Pronto, que recordo com saudade todos esses tempos da minha atividade, claro. E recordo inclusivamente o ano, não é? O ano de 73, 74 foi o meu primeiro ano letivo. Pronto, e claro, correu. E assim se passaram 30 anos desde esse início. Sim, tenho gratas recordações, tive sempre uns alunos que, ao recordar todas as passagens, me comovem mesmo. Tendo recebido, inclusivamente, de alguns me chegavam aos ouvidos. O professor Seixas é fixe. Pronto, e porque eu não castigava, mas era exigente.